Olá, boa tarde. Está no ar mais uma edição do NIT Notícias. Os jogos digitais, também chamados de e-sports, têm ganhado cada vez mais adeptos e despertado a atenção de muitas pessoas. Já há, inclusive, quem tem a prática como profissão. Por muito tempo, os jogos digitais estiveram presentes na vida de muitos jovens e adultos, sendo passados de geração em geração. Porém, com a recente evolução e o aparecimento das oportunidades profissionais, eles entraram de vez na vida das pessoas. Quem explica esse aumento de possibilidades na área do e-sports é o professor Fábio Santos, coordenador do curso de jogos digitais. No Brasil, sim, já existem equipes profissionais que são patrocinadas por grandes empresas, inclusive por grandes clubes de futebol, exemplo do Flamengo, Corinthians, e que disputam campeonatos mundiais, né, com prêmios aí milionários. Aqui no nosso estado ainda está um pouco, vamos dizer, não profissional, ainda é uma coisa um pouco amador, mas vem crescendo nos últimos anos, também muito com o apoio da Universidade Tiradentes, na criação do NIT Game Day. Eu acho que foi o primeiro grande evento estadual de competição de jogos eletrônicos, e aí, a partir daí, sim, a televisão, grandes TVs aqui do estado já estão apoiando, já estão criando outras competições que ocorrem dentro de shoppings. Então, assim, eu acredito sim que a coisa vai crescer mais. E não é somente como entretenimento. O eSports atualmente é levado a sério por muita gente que vê nessa área uma oportunidade profissional. Eu comecei, eu acho que lá para 2015, por aí eu jogava outro jogo, que era da mesmo modo de jogo, mesma ideia, e aí mudou pro LoL, só que ainda não tinha ideia competitiva, até que a Riot, que é a empresa que fornece o jogo, começou a construir um cenário competitivo. E aí a gente assiste, vê aquilo acontecendo, vê marcas entrando, remunerando, e aí a gente começa a criar uma expectativa, né? Ganha destaque dentro do jogo, e aí percebe que é possível. Aí foi a partir daí que a gente começou. Para os estudantes que acompanham a crescente evolução dessa categoria, que vem gerando oportunidades para quem deseja trilhar o caminho profissional e se tornar pro player, campeonatos fazem parte da rotina. Entre os destaques está o League of Legends, um jogo online em que a Unity possui seu próprio time e que anualmente é destaque no Unity Game Day, proporcionando a participação de alunos nessa disputa. Foi a experiência que eu fiquei mais nervoso, porque eu sou acostumado a jogar no quarto sozinho. E aqui eu vim e joguei com, sei lá, 300 pessoas jogando, olhando para mim, 10 pessoas do meu lado, e todas gritando, todas nervosas também junto comigo, e ali eu estava muito nervoso. Essa ideia de dar cada vez mais espaço para os jogos digitais, também chamados de e-sports, já é posta em prática na Unity há bastante tempo, como relata Walter Thyssen, professor e coordenador de esportes da Unity. A Unity, como sempre, está acompanhando a evolução do mercado, né? A tecnologia é padrão, é carro-chefe da instituição. E há 2 anos atrás nós fomos procurados por um grupo de alunos que jogavam LOL e eram alunos da instituição. Então, a partir daquele momento, quando a gente descobriu que tinha uma equipe de LOL aqui dentro, de alunos da Unity, a gente apoiou, a Unity começou a apoiar esses meninos e se tornaram uma grande equipe. O início foi há 2 anos atrás, com esse apoio, vendo que é um futuro, né? O mercado é muito grande e crescente, e lógico que a Unity não podia ficar fora desse crescimento. Para Fernanda Schelda, aluna do curso de jornalismo, o contato com o mundo dos jogos digitais veio bem cedo, ainda em sua infância, e atualmente ela possui um canal com mais de 26 mil inscritos. Ela ainda contou que, se possível, pretende continuar na área, mesmo após a conclusão da sua graduação. Eu comecei a jogar com mais ou menos 9, 10 anos, e nessa época, lá para 2009, 2010, o YouTube estava muito em alta. A galera que jogava, todo mundo estava começando a criar canal, e isso me inspirou bastante a começar também. E todo mundo sempre falava que eu era bastante comunicativa, então eu falei, vou tentar, né? E aí eu comecei. E em relação à influência do curso, justamente por ter essa familiaridade com a câmera, já estar bem ambientada essas questões, edição também, então foi uma coisa que definiu bastante a minha escolha. O NIT Notícias fica por aqui. Uma ótima tarde para você e até amanhã.